E aí, galera, beleza? Aqui é o Daniel Chermonte, aqui é o curso de guitarra online. Eu vou mostrar um dedilhado para quem está começando. É algo muito simples, tá legal? É um acorde que é fácil de fazer e com certeza vai te ajudar, principalmente para quem está começando. O acorde que eu vou passar aqui é o acorde de Ré maior, que é esse desenhinho aqui, tá? Para quem não conhece, tá legal? Ré maior. Então, ó, tu vai colocar o primeiro dedo na segunda casa da terceira corda, segundo dedo na segunda casa da primeira corda e terceiro dedo na terceira casa da segunda corda. Aí aqui o teu polegar ele vai tocar aqui na quarta corda, né? Primeira, ó, então aqui ó, a primeira, deixa eu ajeitar aqui a Illumination, a primeira, a segunda, a terceira, a quarta. O polegar vai na quarta corda, o indicador vai na terceira, o médio na segunda e o anelar na primeira. E aí tu vai fazer esse dedilhado, um de cada vez, ó. Um, dois, três, quatro. Só isso. E aí tu vai fazer isso aqui. Isso é para quem tá começando, os primeiros passos, nunca pegou na guitarra, nunca pegou no violão. Então aqui vai uma dica legal para quem tá começando. Beleza, gente? Então é isso daí. Assina o canal, ativa o sininho de notificações e também conhece o curso de guitarra online, onde eu ensino vários exercícios como esses aqui para poder desenvolver a tua habilidade musical. É isso aí, um abraço e até o próximo vídeo.